Vamos agora à entrevista do dia com Maria Lídia Flandoli. Hoje, o nosso assunto é o desafio do futuro prefeito de São Paulo diante das denúncias sobre o desrespeito aos direitos humanos de pessoas que moram em áreas destinadas a obras para a Copa de 2014 e as Olimpíadas de 2016. E a nossa convidada é a arquiteta urbanista Raquel Rounik, professora da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo. Muito obrigada, Raquel, por estar conosco mais uma vez. E nesse ano eleitoral, eu entrevistei todos os candidatos, estiveram aqui, e eles falam assim no seu grande desafio, muito centram na mobilidade. Numa cidade como São Paulo, que você um dia, achei muito interessante, disse que se transforma gradualmente em anticidade. Eles citam esse ou aquele desafio. Dá para destacar o principal desafio? Bom, na verdade, o desafio da mobilidade parece ser o principal desafio, mas ele é um desafio que não tem a ver só com sistemas de transporte, ele tem a ver também com a forma como a cidade está organizada, com o uso e ocupação do solo. E uma das questões que São Paulo está vivendo muito fortemente é qual é o lugar que as pessoas de menor renda podem ocupar na cidade de São Paulo? Se elas sistematicamente são expulsas na direção das periferias, isso vai significar que cada vez mais gente vai ter também que se deslocar dessas áreas periféricas em relação aos espaços que têm concentração de empregos, concentração de oportunidades e muitas vezes obras que parecem que vão, então, melhorar a vida das pessoas naqueles lugares onde a gente não tem uma urbanização completa, acabam também deslocando essas pessoas para muito longe. Agora, Raquel, você esteve na Rio Mais 20. Você sentiu que existe um interesse nessas questões da cidade e a sustentabilidade, mas que possam resultar algum avanço? Olha, de fato, bom, primeira questão urbana na Rio Mais 20 já é um tema menor. No documento original, o documento que começou a ser discutido, sequer era mencionado, era assim dois paragrafinhos dentro daquele documento. Hoje, inclusive, uma cúpula de prefeitos, a C40, que são os prefeitos das principais metrópoles, começou a discutir a hipótese de, entre os próprios prefeitos, definirem meta de redução de emissão de gás. E a gente sabe muito bem que as emissões têm muito a ver com a matriz de transporte. Entretanto, a gente vê aqui no Brasil e na discussão nossa sobre transporte, sobre mobilidade, se falar muito pouco das pessoas que estão no meio do caminho dos projetos de mobilidade. Na Copa, por exemplo, no entorno do Itaquerão, está se pensando em projetos para melhorar a conexão da região do Itaquerão na cidade de São Paulo em relação a outras áreas. A gente vê desenhos de avenidas. Quando você vai olhar esses desenhos dessas avenidas, colocar ali em cima do Google Maps, você descobre que embaixo desse lugar, aonde está se prometendo construir mais avenidas, tem simplesmente milhares de pessoas morando. Para onde vão essas pessoas? Quais são as soluções? Eu tive até visitando essas comunidades, Maria Lídia, como relatora da ONU, que eu sou para o direito à moradia adequada, e elas não sabem de nada. Ninguém foi lá conversar e dizer para elas que elas podem ir para outro lugar, qual é a oferta de moradia que está sendo feita para elas, um total desrespeito. Agora, Raquel, a ONU recebeu, esse conselho recebeu denúncias exatamente da maneira desrespeitosa, que por sinal é um assunto que eu faço questão de dar destaque agora. O poder público está assim indiferente em nome da paixão pelo futebol, né, do orgulho do Brasil sediar a Copa, né, essa coisa toda, vale tudo? Não estão dando realmente a mínima para a dignidade das pessoas? O que dá para perceber, e evidentemente não é só em São Paulo, mas no conjunto das cidades que se preparam para receber a Copa do Mundo de 2014, no caso do Rio de Janeiro também das Olimpíadas, eu acabei inclusive de voltar de uma visita à Fortaleza, é que se planeja
né, se planejam as intervenções, e muitas vezes intervenções boas para a cidade, que são interessantes, não sei se é o caso das grandes avenidas e vias expressas de São Paulo, mas, por exemplo, um VLT, né, um novo modal de transporte que está sendo planejado e anunciado na cidade de Fortaleza. Se planeja de uma forma bastante discriminatória, evitando passar por dentro de terrenos vazios ou por um motel e passando com tudo para cima de comunidades. Comunidades como é o que eu vi em Fortaleza, que estão ali há mais de 50, 60 anos, habitadas sobretudo por idosos, pessoas que sequer estão sabendo o que vai acontecer, que estão vivendo numa situação de muita insegurança, de muita angústia. E o poder público, o que é isso? Existe aí uma cumplicidade com exigências da FIFA, uma indiferença? Esse é um desafio para o futuro prefeito? Eu acho que um dos grandes desafios, não apenas da cidade de São Paulo, mas dos prefeitos de todas as cidades brasileiras, é como montar uma estratégia de desenvolvimento das cidades, aproveitando o bom momento em que estamos vivendo, de dinâmica econômica positiva, de mais dinheiro nos cofres públicos, para promover uma cidade includente, uma cidade para todos e não uma cidade para poucos. Entretanto, o que nós estamos observando é mais ou menos o contrário. Esses processos são processos que estão provocando um verdadeiro boom imobiliário, bom de preços, e meu grande temor é que os mais pobres e os mais vulneráveis vão sobrar. Não é para eles que essa cidade boa vai ser feita, Maria Lídia. Bom, mas está aí também uma denúncia que tem tudo a ver com o governo federal, governo estadual e as prefeituras, como você mencionou. O poder público tem o que fazer. Os três níveis, nós estamos falando de processos onde os três níveis estão envolvidos, porque o governo federal disponibiliza normalmente o financiamento, seja para moradia, seja para os projetos de mobilidade. As prefeituras controlam o uso e ocupação do solo, então é obrigação delas garantir um lugar adequado para as comunidades. E muitas vezes os próprios governos estaduais também estão envolvidos, seja em projetos de mobilidade, de estádio ou também projetos de moradia. Entretanto, nós não estamos percebendo essa associação virtuosa desses três poderes para garantir não só melhorias, embelezamento da cidade, melhorias na mobilidade, mas, sobretudo, o respeito ao direito à moradia dessas populações. Muito obrigada, Raquel Ronick. Uma boa noite. Boa noite, eu que agradeço.